Com tudo dentro do meu coração, eu vivo cheio de vaidade. A realidade é um grande campeão. Os clamados de mim, as heróicas de vontade. É isso aí, nação azul, vitória sensacional do Cruzeiro, Cruzeiro 2, Paraná 0, logo no início do jogo, gol de Marcelo Moreno, dando uma casquinha num cruzamento da direita, uma falta cobrada pelo Regis, que colocou a bola na cabeça de Marcelo Moreno, que desencantou, né, e marcou um gol que quebrou todas as estruturas do Paraná no início da partida. O Cruzeiro, na verdade, fez um excepcional primeiro tempo, né? Até os 14 minutos, o Cruzeiro fez 6 finalizações, sensacional, o time jogando com uma desenvoltura, com uma vibração dentro de campo, a lá, Felipão, né? Aquela coisa, aquela vontade, o banco vibrando, todo mundo vibrando, né? Cada jogada, cada lance, o Cruzeiro, ele fez realmente uma extraordinária apresentação no primeiro tempo, né? Depois deu uma caída, né? Que até aos 28 minutos do segundo tempo, o time cadenciou o jogo, né? Fábio fez uma boa defesa em uma bola cruzada pela direita, né? Fábio esticou por completo, Ayrton, né, marca para o Cruzeiro aos 38 minutos do primeiro tempo, consolidando a vitória do Cruzeiro, numa jogadaça, né, uma saída sensacional de Fábio mandando para Patrick Bray, e Bray jogou para esse menino, esse espuleta, né, vamos dizer assim, que é o Ayrton, sensacional, ele vai dar muita alegria ao time do Cruzeiro, num lance sensacional, ele recebeu numa velocidade como se fosse um death flash, e foi na direita, driblou o goleiro e mandou um balaço, né, de um tom-toque com muita categoria para os fundos da rede, fazendo 2-0, um alívio muito grande para a torcida do Cruzeiro. Já no segundo tempo, o time não fez uma extraordinária apresentação, mas taticamente o Cruzeiro apresentou, encurtou os espaços da equipe do Paraná e jogou conforme o resultado, mas jogou com muita raça. O importante foi a raça do Cruzeiro no jogo todo, né? Jogo de muita marcação no meio campo, muita correria por parte dos jogadores, Ramon, né, muito bem. Ele teve uma falha logo no final, mas esteve muito bem. Quem não esteve muito bem foi Marquinhos Gabriel, né, que não conseguiu desenvolver um grande futebol, Marquinhos Gabriel, e ele foi substituído no segundo tempo. O Wellington entrou em seu lugar. O Wellington tentou, ensaiou uma ou duas jogadas. O menino é novo, tem futuro, uma velocidade muito grande também. O Paraná fez 2 substituições, com Bruno Xavier, entrou no lugar de Besson, né? E não conseguiu fazer uma grande partida. Esse Bressan é um dos principais jogadores do Paraná. Ramon, como eu já disse, ele teve uma falha, né? E o Patrick Bray, ele salvou. Isso foi aos 17 minutos do segundo tempo. 2 substituições no Paraná aos 28 minutos do segundo tempo. O Cruzeiro depois Regis, né? No lance para o Wellington, aos 30 minutos do segundo tempo, o Cruzeiro deu um ataque muito bom, né? Regis pegou a bola, dominou, passou a bola para o Wellington e o Wellington não conseguiu marcar. Depois Machado entrou no lugar de Regis, né? E Claudinho no lugar de Ayrton. A substituição, eu não sei o que o Felipão fez essa substituição. O Claudinho realmente ele não mostra futebol. O Claudinho é aquele jogador muito ainda, parece que não está tendo coragem, quando ele pega a bola ele recua, ele volta, ele não parte para o jogo, o Claudinho, algumas vezes ele tentou sobressair, mas foi uma substituição que eu acho que não foi indevida naquele momento, né? Mas
Eu não sei se ele queria poupar o jogador Ayrton e tal. E o Claudinho foi a campo não conseguindo fazer. Uma coisa que eu gostei do Felipão, aquela mesa, aquele mesmo problema, aquele problema que eu tenho muita raiva, muita tristeza quando os jogadores do Cruzeiro começam a retardar a bola. E Felipão está conversando demais com os jogadores para que os jogadores não façam isso, voltando bola para Fábio, né, retardando ali para Manuel, colocando o Kaká na fogueira. Eu acho que o Jadson, por exemplo, ele retardou muito menos, mas o Felipão está corrigindo isso. Isso é o ponto positivo de Felipão no Cruzeiro, viu? Porque antes os treinadores parece que não tinham um olhar sobre essa questão. As bolas eram retardadas, ficava em torno. O Cruzeiro às vezes comandava o jogo, mas ficava ali só tocando para Manel, Manel para Ramon, Manel Ramon para Kaká. Chegava ali Machado, voltava a bola de novo e enrolava. O que quer dizer? Os jogadores enrolavam, né, no jogo, e o time não aprofundava e não conseguia, de forma alguma, conseguir sair para o jogo. Antes é muito melhor um chutão, é muito melhor tentar a jogada, perder na frente, do que ficar com esse... com essa troca de figurinhas atrás. Isso não pode acontecer no futebol, né? Aos 37 minutos do segundo tempo, Claudinho, né, ele poderia ser até premiado com um lance desse. Ele chutou uma bola muito forte, o goleirão do Paraná teve muita dificuldade em defesa, ele quase mandou essa bola para dentro do gol. E foi o que fez Claudinho, a única coisa que ele fez no jogo, esse chute, né? E o jogo foi muito bom. O Cruzeiro fez ele encurtou no segundo tempo, ele não atacou muito, mas encurtou os espaços do Paraná. Taticamente importante, né? Jogou com muita raça, com muita determinação, com muita força e com muita vibração. Isso é o mais importante. No pós-jogo, aqui no canal, ele é isso aí que a gente tinha que analisar. O Cruzeiro é outra cara, é outro time. O Cruzeiro tem... ele mostrou uma nova postura dentro de campo e nos anima, né? Porque o Cruzeiro está agora a 8 pontos do quarto colocado do Campeonato Brasileiro, que é o Juventude da Série B, né? 8 pontos. Venha que venha a reação para valer aí. Hoje está de fora do Z4. Vamos torcer para o Náutico perder, vamos torcer para o Figueirense perder, mas vamos pensar na gente, igual hoje, uma vitória sensacional como essa. É isso aí, galera. Azul, celeste, sextou. Vamos dormir feliz, todo mundo. Cruzeiro feliz, com toda a alegria do mundo, com esse resultado positivo. Olha, não vamos esquecer, hein? O canal é novo, é mais uma ferramenta nossa. Mais uma ferramenta do Cruzeiro aqui para a gente debater os assuntos do Cruzeiro. Então se inscreva no canal, compartilhe, leve para outro cruzeirense e vamos expandir esse canal, porque é um canal importante que vai cobrir tudo aquilo que acontece dentro do Cruzeiro. E fazemos com muita inteligência, com muito estudo, para levar o melhor para a Nação Azul, tá certo? Obrigado, obrigado Nação, obrigado Cruzeiro, obrigado por essa vitória de hoje, que foi sensacional e com certeza nos dá uma outra esperança, um outro ar de esperança. Cruzeiro, Cruzeiro, vamos subir, Zero, vamos voltar, Zero, para a elite do futebol, da onde nunca deveríamos ter saído.